La Linda homenageia os vinhedos, né? As fincas, conhecido também como fazenda, sítio ou zona em algumas outras línguas, né? A gente tem o Extra Brut, né? O La Linda Extra Brut, um espumante muito fresco, feito de Chardonnay e Semillon. Aqui é o Torrontés, né? O Torrontés vem da região de Salta. Já é um vinho mais aromático, tem muitas flores brancas. É um vinho ideal para acompanhar pratos leves, carpaccio, saladas. E tem o Chardonnay Unocar, que é um Chardonnay sem madeira. Também muito fresco, tem bastante fruta tropical, mas é um vinho muito fresco, ideal para os dias quentes que a gente tem aqui no Goiás. O Rosé também é um vinho bem versátil. Ele pode acompanhar bem um sashimi, um sushi e até mesmo um salmão. E não podia deixar de falar do Malbec, né? O Malbec argentino, um Malbec clássico, La Linda Malbec. É um vinho com corpo moderado, macio, leve e muito fácil de tomar. O Cabernet Sauvignon tem um pouco mais corpo do que o Malbec, mas também tem muita tipicidade do Cabernet Sauvignon, aquela fruta tropical, o cassis, notas de amora. O La Linda Old Vines é um vinho já que são vinhedos com mais de 30 anos e esses vinhedos, a cada vez que vai ficando mais velho, vai se concentrando mais as características da uva. A vinha acaba produzindo menos e o vinho fica com mais qualidade. O vinho que eu escolhi hoje para a gente degustar foi o La Linda Extra Brut. Tem um leve tostado e muito fresco para esses dias quentes que a gente vive no Goiás. É ideal para começar uma boa refeição. Saúde! E até uma próxima!